Aí, rapaziada, cheguei aqui no pedágio aqui, tinha que amarrar essa velhinha pra cá aqui, ó. Tinha 8 cintas, amarrei uma pra frente e duas pra trás de cada carro. Mas botei nas drobas ali, né? Sem massagem, ela acabou correndo pro lado de lá ali. Chama, tem até bamba aqui, ó. Quem ganha a 113 engatada agora, então, ganha essa Saveirinha Cross, já montada, rebaixada nas rodadas 18 pneus novos, Santa Mônica. Golfão Sportline, né? Roda 20, pneu e roda tudo zero aqui. Tô levando as rodas da BMW pra montar a BMW. Aí, galera, ó, trem de 113, chapéuzinho de 113, o eixo da minha Scania amarela, peguei lá no baga. E é os guris. Bora, né? Deu só uma redadinha. Chama. Aí, ó. Se liga. Bora jogar pegada, já bota a pegada, hein? Olha o guri, ó. 113 doido aí. Deu nem uma buzinadinha, meu velho. Nós tem o mesmo carro, você não deu nem uma buzinadinha. Aí. Olha esse kit, doido. Então quase não. Bora então jogar, né? Olha, todo caminhão, eu abaixo muito e pegar no chão. Aí a hora que eu entrego pro ganhador, tem alguns que não gostam, já manda direto pro roleiro, né? Inclusive, o meu 124DM já levou, já, eu acho que pra levantar um pouco à frente. Então esse aqui eu baixei e deixei dois dedinhos assim. Aí. Ele levanta um pouquinho a mais. Bora se jogar então, né? Fica quieto aí, viu, seu Zé Robô. Terna toda feita, que esquemou um fusível aqui hoje. E aí a luz não tá ligando e o freio motor acionando. Depois eu vou ajeitar, tá? É os guri. É os guri da MS. Esse é show. Se liga, ó. Sorocaba, o Gustavinho tá no posto 68 ali, forrou a interna do meu caminhão pra mim, do amarelo. E vou ver, ganhei um DVD de presente do meu pai e Michel. Você é doido, fiquei feliz, viu? E vamos então amanhã encostar em Sorocaba com o caminhão amarelo e o kit de vocês. Tamo junto. Aí, rapaziada, parei aqui no 68. Já amarrei, eu dei ré no carro. Tirei assim da frente, mas dei ré no carro. Consertei ele. Então já tá pronta. E aí, com quem que eu topei aqui? Gustavinho. Os carrão de vocês aí, ó. Tu é doidezinha louca. Aí, galera, passou as tochas bravas lá pra cima. Dizer que não aguentou o povo xingar, não. Ó, que a viagem que eu dei, eu fui com aquelas tochas lá aqui atrás aqui, ó. Xingou minha mãe a viagem inteira. Olha aí, tio aqui nós, manda um abraço aí pro povo aí, ó. Aí, ó, um abraço pra galera do Rio Negro. Aí, ó, do Rio Negro, você é da onde, tio Cunhas? Curitiba. O homem da pezinha que não pode rodar porque tá verde. É, pode madurar, o couro vai comer. É, as nossas já tá meio podre, né? Nossa, já tá meio podre. Aí, ó, colocou até uma. Deixa ela lá no sol do Nordeste, lá, molhada. Quando eu aplaco um tiquinho ali, colocou uns foguinhos mais fracos aqui agora. Acho que eu vou trocar essas lanternas. Entregar o palhozinho de Sorocaba. E aí, sim? Mostrar a nave pro pessoal aí. Sim. Ó. Oh. Chama. Olha aí, galera. E agora? Olha aí, novidade.
Ganhei um DVDzão de presente do meu parceiro, Michel. É minha vida! Aí, sem top, ficou doido. Agora eu vou montar o somzinho que eu tenho guardado lá. Já embaixou o volante, os dois bancos. É. Já montar o DVD. Joe é bom de serviço. Joe é maluco. Joe é o Joe. Joe é maluco. E a brincadeira? Faz aqui pra mim gravar lá. E aí, galera, ó. Agora eu sento no chão mesmo aí, e lá atrás. Da viagem eu reclamei com o Boa. Chama! Aí. Pera aí, ó. Ó. Aí. Ah! É os guri. É isso aí, ó. O valor. Bora botar a marcha, né, em busca de Sorocaba. Chama na catraca. É isso. Valor. Bora se jogar então. Bora, hein, rapaziada. Aí aqui. Bora dar um grauzinho pra acabar de chegar no Sorocaba. Esse aqui já tem dono. Só pra Sorocaba. Agora esse aqui todinho pode ser seu. Olha aí. Será que tá carregado de pneu? Tudo. Tá prontinho esse carro aí, velho. Tem que ir pra trás, né? Nenhum pneu ressolado aí. Aí. Chama. Palhozinho ficou então Sorocaba. Chama. Bora botar a pegada, né? Olha os guri, ó. Escovar os dentinhos pra acabar de chegar, né? É, esse caminhãozão é doido. Aí é massa, tá meio bagunçado aqui dentro. Quem nunca foi dormir na gabina pra não descer, dá uma mijadinha na garrafinha ali. Oh, meu Deus! Cima é de veludo, atrás é de couro preto e aqui é de couro claro. Ar-condicionado, talpado, RH ar-condicionado de Curitiba. Galera, tá com uma novidade top, que é o ar-condicionado elétrico. E quem for seguidor nosso aí tem um desconto, fica no lugar do Interclima e é totalmente elétrico. Caminhão desligado, igual agora eu tava, acordei porque eu tava moiando suor. Caminhão desligado, você consegue continuar gelando igual de casa. Muito top. É os guris, não tem o que fazer não. Ó, falar a verdade pra vocês. Eu me sinto muito realizado poder abençoar alguém com um kit desse aqui, ó. Eu falei que essa, toda vez eu faço só o cavalo, porque é muito caro. Eu gosto de girar rápido. E aí eu falei que ia comprar só o cavalinho. Depois me deu na cabeça comprar a carreta. Eu acho que Deus bota as coisas na minha cabeça, sabe? Aí eu cheguei em Curitiba. O pessoal da BF Motors me emprestou esse carro pra me andar, caso o caminhão tava na oficina. E nisso ele falou, compra o carro, senhor, compra o carro. Depois mais pra frente você rifa ele. Eu falei, então vou comprar ele. E nisso o menino daquela loja também tava me mandando aquele carro ali. Aí eu falei, não, então beleza, eu vou lá na Dois Irmãos, recuperadora lá de Curitiba, que eu sempre compro roda dele, inclusive as rodas da BMW tá ali dentro. E eu vou colocar umas rodas nesse carro. Porque eu tava lá, o rapaz daquela ali me mandou também. Então eu falei, vou comprar os dois. Seja o que Deus quiser. Dessa vez eu vou mudar a vida de alguém de verdade. Então tá aí, galera. Não tem o que fazer, não. Eu fiz esse carro todo. É pegar e trabalhar. Olha você levantando a patinha. Chama. Rapaz do céu, abençoa você então. Boa sorte pro geral. Se jogando. Já falei pra vocês, fiz os mínimos detalhes. Ar-condicionado zero, pneuzama, rodeira. Fundo, eu não quis levantar mais porque aí já dá pra alguém trabalhar certinho. Mas é alta, não é exagerada. Tá legalizada no e-mail. É só pegar e trabalhar. Pintei motor, pintei caixa, pintei chassi. Olha aí. Não tem o que fazer não. É isso aí então. Boa sorte. Suspensão A, eixo de ônibus. Não quis abaixar tanto igual os outros, pra dar pra pessoa já sair trabalhando. Porque todos eu encosto no chão, mas não levanta muito. Então é isso que eu deixei um tanto assim, ó, pra encostar no chão. Mas é isso aí. Boa sorte pra geral, então. Próximo vídeo, entrega do Palhozinho, Sorocaba. Agradecer a todo mundo que tá acompanhando aí. Deixa os comentários aí pra onde que vai esse kit. Pra qual cidade que eu vou levar esse kit. E o link tá na descrição do vídeo. E até o próximo vídeo. Então fazer, é nóis.